Salve galera, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo no canal. E hoje, rapaziada, mais um episódio aí do Respeita o Meu R2. É uma série que a gente trouxe aí, começou no mês passado, no mês de outubro. São os melhores gols de R2 no mês. A gente separa, edita e posta no canal para vocês aí. Já vai deixando aquele like aí, você está ligado que fortalece muito. E se é novo no canal, gostou do conteúdo e vai acompanhar, se inscreve aí, ativa o sininho para não perder nenhuma novidade. Então, esses gols que a gente vai postar hoje, rapaziada, de R2, foi os gols do mês de outubro. Então a gente editou, tá postando hoje aí, dia 5 de novembro aí de 2020. Então, espero que vocês curtam, deixe o like aí e comente aí, mano. Comente aí, na opinião de vocês aí, o gol mais bonito. Então, segundo episódio aí do Respeita o Meu R2. Fique com o vídeo, rapaziada, e é nóis, hein? Espero que curtam aí. Tamo junto!